vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. E vamos de The Tortoise House, capítulo 1. Um joguinho aí de terror. Uma menina desapareceu. É a Vitória. Vitória Antics, eu acho que é o nome dela. Vamos lá. Fetiche hardcore, tá bom. É, mortes reais, ultraviolência, entretenimento de violência, sem censura ou corte. Assassinatos brutais na câmera. Extreme Survival Show, beleza. A melhor experiência hoje... Tá bom, jogue no escuro. Porra, nem fudendo. Se eu jogar no escuro, eu desapareço aqui. Tenho certeza que ninguém está filmando você. Em setembro de 94, Vitória Atkins, uma jovem aspirante a modelo, viajou para Cook County, Texas, em procura de oportunidade de emprego, quando de repente desapareceu. Inicialmente, acreditava que ela só tinha se perdido na estrada. Beleza, tá bom. Se não quer deixar eu ler, não deixa, então. Foda-se. Os dias se passaram e achou nada dela, mano. Eu tô exausta depois dessa viagem. Eu só quero ir pro meu quarto e botar as minhas coisas. Meu quarto é 107. Tá bom, a chave do meu quarto é 107. Eu consigo abrir aqui? Olha só, mano, faz power de um Messi aqui. É muito legal, mano. Eu adoro esse estilo de jogos, velho. Eu só espero que ele não estoure meu tímpano. Porque não vai ser nem um pouco legal isso. Mas enfim. Foi mal, desculpa, isso foi bem engraçado. Tá bom, vamos lá. Eu não consigo fazer nada aqui, mano. Então, realmente, tenho que ir. Ela tá realmente cansada. É, qual que é meu quarto? É 100... Esqueci, gente. Não posso entrar no quarto de outras pessoas. Menina, eu esqueci. É 107. 107. Ah, esse é meu quarto. 107 tá trancado. Ué, abre. A chave tá no meu... Use. Ah, agora sim. Abre. Ah, tem que entrar. Finalmente estou aqui. Onde tá meu quarto? Eu não aguento mais carregar essa mochila. É, atenção. Manutenção em progresso. Esse quarto está isolado para manutenção. Para sua segurança, não entre. De algum jeito eu vou entrar. Deixa aí, por favor. Deixa aí. Será que o jogo bugou? Ah, não. Eu tinha que apertar ESC. E onde é seu quarto, menina? Vamos ver a TV? Esse não é um dos melhores quartos, mas pelo menos tem, tem a televisão de última geração. É verdade. Como você descobriu? Como você sabe que essa TV de última geração... Última geração em Smart TV, você sabia disso? Olha só, tem um telefone aqui, ó. Caso que eu ligue pra polícia, eu não tenho ninguém pra ligar agora. Tá bom, aqui é o quarto, e aí? Olha só, olha, ela escorrega a mochila, velho. Agora eu posso finalmente ler aquela carta. Que carta? Peguei uma carta. Querida Vitória, eu espero que essa carta te encontre bem. Que é isso, velho? Umas coisas estão. Já faz um tempo desde que eu ouvi de você. Sobre você, eu acho, né? Então eu decidi te mandar outra carta. Você sempre está em um lugar diferente. A todo momento. É difícil saber qual é seu endereço exato. Na sua última carta, você mencionou ter recebido uma proposta de uma revista. Eu espero que as coisas estejam indo bem. Apenas não perca a coragem. Eu sei que as coisas não estão fáceis pra você, galera. Garota. E o quão é difícil encontrar uma oportunidade para esse tipo de trabalho que, você sabe, é revista de homens. Seus amigos sempre perguntam sobre você. Você deveria escrever para eles também. Eu sempre ouço deles de como você pegou seu carro e se aventurou para encontrar o seu trabalho dos sonhos como modelo. Como nos filmes de Hollywood. Eu acho que isso é agora porque você não escreve para eles. Eu sei que você não quer decepcionar eles. Mãe e o pai também. Mãe sente falta de você. E o pai não quer falar muito sobre você. Você sabe como ele desaprova a sua ideia, mas ele te ama. Eu também te amo, futura Miss América. Com todo o amor de sua irmã, Lauren. Sinto falta de vocês. Eu fiquei na estrada por horas. Eu tenho que tomar um banho. Vai chover agora, é sério? Ficou muito quieto aqui, ficou muito quieto. Liga a TV. Não parece ter um botão de ligar. Eu preciso do controle. Merda de TV moderna. Ah, senta aí, né? Tá bom, não quero mais. Tá quase vazia. Eu vou ficar aqui por mais dias do que o esperado. Então eu preciso comprar mais comida. Eu penso nisso depois. Eu tenho algumas besteiras na minha mochila. Tá bom, eu tenho que banhar. Aqui é o banheiro. Por que eu não posso... Linda. Olhar o espelho me faz ficar nervosa. Eu sou bonita o suficiente? Eles vão gostar de mim? É melhor pra mim não colocar essas coisas na minha cabeça. Tá bom. Toma banho aí. Que banho gostoso. Só vai aparecer um cara aqui e vai enfraquecer a minha cabeça, não é? Não? Menina, você vai se afogar. Não falei. Ah, também não vai trancar a porta? Tá de sacanagem. Ué. Quê? Ai. Ai.
Uau, uma chave. É pra porta ali da frente? Eu preciso pegar minhas roupas no, na minha mochila. Ai, qual que é a graça? Qual que é a graça? O brother entrou ali. Mano, o cara entrou lá dentro do negócio e tava falando pra não entrar, mano. Olha que responsabilidade. Quê? Cadê minhas roupas? Eu não posso ter esquecido elas. Isso não pode estar acontecendo. Eu preciso comprar alguma coisa pra eu me vestir amanhã e colocar esse na lava, pra lavar. Eu acho que eu posso usar esse por mais uma noite. Menina, como que você esquece as suas roupas? Não é possível. Liga pra polícia. Não dá pra ligar. Absurda. Eu ouvi, você não ouviu. Tá de sacanagem. Eu peguei uma chave. Vou usar aqui. Maravilha. Buraco. Olha a TV. O controle da televisão. Mesa. Uma mesa com ferramentas. Só uma escada velha. Eu preciso ter cuidado pra não acabar caindo nesse buraco. Ah, tá. Eu tenho que usar a TV. Eu tenho que usar o... Tá foda. Desculpa, gente. Foi mal. Eu tô tentando muito falar. Texas-sized, of course, with 48,000 square feet of floor space. And this is also the hangout for a new breed, the urban cowboy. I'll give you my interpretation okay. of the urban cowboy. Não atrapalha meu momento. Usually works maybe in a chemical plant or in a regular job somewhere in the city and comes out to get... Ai, caralho, quem é que... quem ligas? Oi. Alguém prendeu uma nota na minha porta. Por conta da chuva forte, precisamos isolar o estacionamento da garagem para prevenir o alagamento hoje à noite. Tudo vai voltar ao normal pela manhã. Menina, tranca essa porta, porra. Nossa, eu tô muito entretida. Ah, vou dormir. Olha só, eles tomam cerveja e comem galinha. Ah, mano. Caiu o sinal. Merda, eu devo ter adormecido. Tá bom, vamos pra cá. Ó. Dorme aqui, ó. Prontinho. Dorme aqui na sua caminha vermelha. Cama do Minecraft. Não, agora eu morri. Vou morrer. Caiu o susto. Susto. Putz, desgraça. Ih, tá trancado, ué. A maçaneta deve estar emperrada. Eu não consigo entrar lá de qualquer forma. Vamos dormir. Que é isso, porra? Que é isso? Não, não. Eu preciso fugir disso. Mano, eu não acredito que foi isso, velho. O cara só saiu do meu quartinho ali, velho. Não, não, não. Eu vou fugir ainda. Eu tenho que fugir disso, mano. Putz, eu não consigo fugir, eu acho, na verdade. Porque a garagem... Ih, não, não acabou ainda, não. Meus braços. Eu não consigo movê-los. Porra, nem dá. Eu fui enterrada viva, porra. Vai, vai, Vitória, vai! Mano, pressione é pra break free. Pra quebrar alguma coisa, velho. Quebrar grátis. Free Fire. Morri. Isso aí. Consegui sair, mano. Foi bem engraçado, o cara saindo ali do nada. Não teve som alto, né? Aí vai tomar no cu, eu sou merda. Uma máquina velha. Eu não tenho ideia pra que isso serve. Parece que as correntes estão trabalhando, estão funcionando. É melhor não tocar nisso enquanto tá em movimento. Ai, que bonitinho, velho. Uma janela. Esse foi você que inventou isso, seu bosta? Save menu. Save. Tá bom, vamos dormir? Tá extremamente sujo. E cheira a mijo. Tá bom, menina, e agora? Aí eu fico preso. Ah, não, tem um lugar aqui. É que pariu, viu? Tá trancado do outro lado. Aí é foda. Aí é foda, né, Vitor? Morri. Porra, Vitória, você caiu, mano. Você tá gostando disso? Você tá? Fudido. Audição. Todas as luzes estão pra você. Agora você é uma atriz. Os fãs estão loucos pra te ver performar. Olhos te assistindo de tudo que é direção. Viva o espetáculo. Às vezes é necessário dar sua vida pro teatro. Complete sua cena e você está a um passo de se tornar uma atriz. Fale e ninguém vai sentir falta de uma atriz medíocre. Roteiro. Alice perseguiu o coelho pela floresta até ela cair no buraco dele. Ela se encontrou no quarto com uma porta pequena. Mas Alice se pergunta como que ela vai passar por essa porta pequena. Esse é o desafio que ela precisa resolver. Oi? Tudo bem? Ah, mano, mais um negócio ali, ó. Ah, é só passar. Ah. Ah, eu tenho que acertar, senão eu vou me machucar? Irmão.
Irmão, você tá falando com a pro player de Dead by Daylight. Eu nunca erro uma skill check. O que é isso? Parece ser um tipo de analgésico, anestésico, sei lá. Tirador. Experimento esse experimento aí. Redução em combate de sofrimento físico e mental. É, aumenta a serotonina e a noradrenalina pra combater o problema mental e estabilizar o indivíduo. Juntamente com outras substâncias, riscado, para estabilizar o humor e aliviar a ansiedade. Combate a dor física e cura o indivíduo. Aguça os sentidos, trazendo um efeito temporário de ultrafoco. Outros efeitos. Rejeição no organismo pode causar alucinações, náuseas e, em longo termo, uma perda significante das cordas vocais, ataque de pânico, convulsões e psicoses. Vai dar merda. Se eu tomar isso aqui e meu organismo rejeitar, vai dar muita merda. Caixa, liga. Não funciona. Pô, tá tudo trancado, cara. Bicho, se eu cair, eu caio. É um coelho? Esse cara tá vestido de coelho, é, filha da puta? Mano, mas que desgraça. Script. O coelho parece descansado, eufórico, frequentemente checando o seu relógio enquanto ele corre pelo vale da incerteza. Depois de cruzar o caminho com Alice, seus instintos ficaram rápido e mais rápido. E quanto mais ele corria, mais distorcido o som parecia. E mais distorcido seus arredores pareciam. Até num piscar de olhos, um obstáculo apareceu no seu caminho. Apenas o grito do coelho ecoou e poderia ser escutado por Alice. Em breve, uma lição que ela aprenderia. Quando o corpo frágil tem que correr, só traz mais obstáculos. Cara, meu inglês tá muito ruim. Caralho, morri. Ah, não podia correr. É foda, né, porra? Eu não posso correr, então. Por que eu só não continuei andando, né? Tem atrás de mim. Ai, ai, caralho! Ele me viu. Ah, mano, pô, eu ia fingir, não tem ninguém atrás de mim. Tem outro pedaço de roteiro preso na porta. Alice encontrou ela mesma presa naquele mundo, desprovida de fé. O céu tinha caído, ela olhou ao redor, mas sua chave estava estraçalhada em pedaços ao redor dela. Sua mão foi cortada pelo primeiro fragmento, deixando um rastro de sangue, seguido por uma dor intensa do segundo fragmento que caiu perto do primeiro. Sua saída estava em frente dela. Enquanto ela era consumida pelo ódio, o sufocamento dos fragmentos da sua chave, ela pareceu zoar a sua situação. Era um delírio ou apenas loucura por causa do lugar? Trancada com um código. Vixe, o bagulho tá caindo. Que isso, pô? Tá gritando por quê? 1, 4, 5, 7? 1, 4, 5, 7, 1, 5, 7, 4. Agora fodeu, o que que eu faço? Eu não entendi isso aqui. É, fodeu, eu não entendi isso aqui. Então, é foda, né? 4, 5, 7, 1. Caralho, que bacana. Falou do primeiro rastro. Então, é 4. Que rastro? Mano, 4, velho. 4. 4, 5, 7. Mano, não é possível. 4, 7. 4, 7, 1, 5, velho. 4, 7, 1, 5. Foda-se, consegui. É isso aí. Isso aí, ó. Caraças. Só peguei o primeiro rastro e fui. Eu nem entendi porra nenhuma. Ah, não dá pra ligar ainda. Eu tô com uma chave. Chave pra quê? Pra abrir isso aqui? Já tá aberto. Porque ele abriu, né? Ele veio atrás de mim, filha da puta. Cheio de papel e documentos. Não consigo ler muito. Tem uma foto de uma garota presa, amarrada com uma arma na cabeça dela. Ela parece devastada. Tem outra foto de outra garota amarrada com fita nos braços delas e na boca. Por que esses monstros estão fazendo isso comigo? Eu preciso sair desse lugar. Tá trancado. Ah, agora eu uso a chave. Não. Eu tenho que tomar meu remédio, né? Eu tô com pouca vida já ali, ó. Será que se ele me der mais um soco, eu morro? Será? Opa, abri uma gaveta. Peguei algo. Uma chave. Chave do quarto de máquinas? Eu não sei o que é maquinary. Alguma coisa de máquinas. Tem alguma coisa aí, neném? Achou? Achou nada, né, vagabundo? Desculpa, eu tô meio exaltada. Ué? Caralho, que porra? Não abri nada. Abre aqui? Abriu. Ah, qual que é o enigma? Vai. Parece que tá quebrado. Falta corrente. Parece enferrujada. Parece que não funciona por anos. Não, parece enferrujada não, né? Tá bem enferrujada. Preciso de corrente. Que chave é essa? Chave pequena. Ah, é daqui, né? Sou idiota, velho. Peguei uma chave de fenda, assim. Mas e agora? Onde eu enfio isso? Preciso das correntes. A fechadura está faltando da parte externa. Talvez eu conseguiria destrancar se eu conseguisse alcançar dentro. Então eu consigo voltar pra cá. Ah, não sabia. Ai! Bucetas, merdas, sai. Mano, que isso? Eu tô entrando na floresta. Putz. Tá, agora eu fiquei perdido. Agora eu me perdi mesmo. Alguma coisa lá embaixo, talvez? Ah, tá. Eu vim pegar o bagulho aqui. Aí, ó. Nice. Aí, peguei a corrente. A chave de fenda ficou presa no... Ficou presa aqui no bagulho. Não consigo tirar mais. Que maravilha. Aí, agora eu meto aqui. Tá funcionando.
Eita, caralho. Sabe demais, sabe demais. Sabe muito. Ih, vou dar loop, vou lupar. Eu vou lupar. Eu vou lupar, não vem não. Vem, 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 vem. Eita, ele sabe. Ai, caralho. Abre logo, porra. Aí. Foi, caralho, yes! Caralho, 28 minutos, mano. Eu voltei no rádio 6 vezes e eu morri 2 vezes. Porra, caralho, muito bom. Continua, obrigado por jogar. Você gostou? Sinta-se livre pra compartilhar seu feedback. Caralho, eu gostei pra caralho, muito bom. Muito legal. Não era só um walk simulator. Muito, muito bom, gostei pra caralho, mano. Gostei mesmo, assim. Caralho, fechou o bagulho, mano. Calma aí. Mas, enfim, gente. Esse foi The Toy Toy House. Eu espero que vocês tenham gostado. Cara, foi muito legal. Não foi só um walk simulator, teve esses puzzles aí, que foi bem legal. Eu que sou uma imbecil mesmo, eu não sei resolver. Mas, nossa, mano, não teve jumpscare, não teve som alto, foi só o meu medo mesmo psicológico. Isso é muito melhor. Medo, assim, psicológico, que não, porra, assim, não te tá com um jumpscare do nada, um somzão, assim, do nada, cara, pra mim, torna o jogo muito mais imersivo, muito mais legal, mano. Mas, enfim, gente, eu gostei pra caralho. Eu espero que vocês tenham curtido também. Muito obrigada pelo seu gostei, pela sua inscrição, pelo seu comentário. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijão e tchau.